Mostra o que está escrito. Deixa eu colocar, deixa eu colocar aqui. Assim. Uau, olha que honra, filho! Olá! Mostra pra ele que tá escrito, ó, do outro lado. Ih, moleque! Eu vou colocar em você, ó. Ah, dois campeões de Libertadores aí. Eu lembro direitinho, né? Eu, na hora que a bola sobrou, eu olhei pro outro lado pra chutar, que tava na minha direita. Eu achei que dava pra chapar, mas tava todo fechado. E ele também é um goleiro experiente, me antecipou, já pulou antes de eu chutar. Então depois que eu revi o lance, eu chutei forte, só que ele já tava lá, então ele encaixou. Foi um momento importante o jogo ali, mas que a gente tava crescendo e eu sabia, tinha toda certeza que a gente ia virar, que a gente ia ser campeão. Não sabia que ia ser tão rápido, em 3, 4 minutos veio a virada. Mas o semblante, minha confiança da minha equipe estava muito favorável, sabia que a gente ia ser campeão. Não, foi um momento ali do jogo onde a gente estava melhor, já tinha criado uma expressão, né, na equipe do Atlético, e na hora que eu consegui driblar o marcador e fazer a tabela com o Bode, a bola veio muito boa e eu tenho a confiança, né, nesse cruzamento na direita, e na hora que eu passei a bola na frente do goleiro, foi lindo. O Gabi na hora certa, no momento certo, fazendo o gol, então ficou marcado aí na história. Eu cheguei aqui 17, né, CT estava em construção ainda, eu vim aqui com capacetinho para poder ver essa nova parte, acho que mostra uma nova era do Flamengo. Tudo moderno, vivendo por títulos, brigando por títulos, então poder ver essa evolução e fazer parte desse crescimento do Flamengo, dessa potência que é hoje, eu fico muito feliz, sou muito grato por a oportunidade de realizar um sonho num momento tão importante do clube e agora com tantas taças, uma equipe muito forte, vai continuar sendo forte, vai continuar brigando por títulos e viver isso, esse período foi muito especial. Cheguei aqui em dois, eu e a Marília, com sonhos, com metas a alcançar, e hoje eu saímos em quatro. Meus dois filhos apaixonados pelo Flamengo, me fez ser ainda mais Flamengo, então só tenho a agradecer a Deus por ter feito muito mais do que eu pedi, muito mais do que eu sonhei, e sou muito grato, obrigado Flamengo, obrigado nação por tudo que fez por mim e pela minha família. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer.